Bom dia, 14 de novembro de 2022, véspera de feriado, ao fundo a praia da Tabatinga. Nós estamos no mar de caiaque e à nossa frente a ilha do Tamanduá. Lá vamos nós para mais uma aventura. Do outro lado temos a praia da Cocanha. E as duas ilhas, Cocanha Grande e Cocaninha Pequena. E depois, lá na frente, a Ilha do Tamanduá. E lá no fundo, bem lá no fundo, Ilha Bela. Estamos a mais da metade do caminho. Já dá para avistar bem a ilha, já dá para ver um pouquinho da praia. Daqui a pouquinho a gente desembarca na Ilha do Tamanduá. Muito legal. O mar tá uma maravilha. Olha isso. Não tem uma ondinha. Paradinho o mar. Coisa mais linda de se ver. Ai, que paz. Olha isso. Um tapetinho, como diz o pessoal aqui. Os pescadores. Tapetinho. Delícia, gente. E avançamos mais um pouquinho em direção à Ilha do Tamanduá. Nós saímos 8h15 da praia. Já são 8h30 mais ou menos. Acho que mais uns 10 ou 15 minutos a gente chega. Então, a gente acredita que vai dar uns 45 minutos a uma hora. A gente está indo bem devagar, tranquilamente, apreciando a vista, curtindo o momento. Alexandre remando, vamos que vamos, Alexandre, força aí, rema, rema, daqui a pouco nós vamos pescar. E agora a gente vai desembarcar na Ilha do Tamanduá, na parte mais deserta dela. Aqui. Tem umas pedras. Olha essa água, a água tá verdinha, coisa mais linda. Vamos que vamos. Falta poucos minutos pra gente desembarcar. Chegando! Estamos chegando! A praia está deserta! Ilha do Tamanduá! É nós de novo aqui! Mais uma aventura de caiaque! Uhul! Chegando! Ei! E aí, chegamos! Ilha do Tamanduá! Olha que show! Ó. E aí, Lu, e essa água, hein? Eu sempre presto atenção na água, olha só. Olha aqui, ó, transparente. Transparente, né? É, limpinha, limpinha.
Ninguém, ninguém na ilha, ninguém. Olha o caiacão lá atracado, ó. Nossa, que ver. E aí já tá na hora de pescar, hein? Preparar a varinha ali. Fazer uns testezinhos aqui. Ver se pega uns peixinhos. Deixa eu ver aqui, Tabatinga. Ao fundo. Foca. E ali Cocanha, as duas ilhas da Cocanha. Chegando uma família para passar o dia aqui. E aí, estamos de novo numa aventura aqui na ilha de Tamanduá. Vamos fazer um 360 aqui. Devagarzinho. E a Luluzinha? Luluzinha tá. Tô tentando esconder ela aqui, ela não percebeu ainda. Olha lá. Ó. Ai ai, só esperando o sol agora, hein? Olha o solzinho lá. Ali. Tchau!
E nem só de sol vive a praia. Tem chuva também. E a gente tá onde? Na Ilha do Tamanduá. Não, tem que ter emoção, né, gente? Agora, ilha com chuva. Alexandre pescando. Olha o tempo. Olha isso. Agora a gente vai ter que esperar passar a chuva para voltar lá para aquele lado de lá. E tem peixe com chuva e tudo? Cadê o peixe? Cadê o peixe? Tá saindo da água, peixinho. Olha! Ê! Peixe na chuva! Uhul! Olha lá quem tá lá. Ei, Lulu! Nada aí, quero ver. Tá frio? Tá? É, né? É uma piscina, né? Tá sem colete, né? Ela ainda dança ainda, tá? Ventão chegando, um monte de jet ski vindo ali também. E a Lulu tá entrando na linha ali, ó. Vai enroscar no anzol, ó. Pegar a luz como peixinho. E depois da chuva vem o sol. Gente, o tempo tá abrindo de novo. Vai entender. O tempo doido é esse, viu? Mas agora, ó, parou a chuva. O mar tá um tapetinho de novo. Tem gente ali de stand-up. Olha o céu ficando azul de novo, gente. Bora pescar mais um pouco.
Alexandre curtindo o mar de snorkel. Saiu um sol lindo agora, gente. Uhul, isso mesmo, Alexandre. Aproveita. Aproveita o dia, aproveita o sol, aproveita essa água linda. Gente, olha isso. Maravilhoso. Água cristalina. Muito bom, muito bom. Gente do céu. Uhul. Aí sim. Sol, calor e água cristalina. Bora, Lulu. Agora a gente vai voltar da praia Mococa. E a gente acabou de sair. Achando, Lulu? Aventura, hein? É, solzinho. Vamos que vamos. Deixa eu ajudar, Lulu. A luta de óculos, né, Lulu? Ó, oh, ó, de óculos. Aí sim, hein? Vamos lá, Lulu, tá quase, hein? Olha lá, uma equipe de caiaqueiro ali também, uma dupla, um casal. E a gente tá indo lá, ó. Destino é Mococa. Só que às vezes a gente rema pro lado da Tabatinga, mas o destino é Mococa. Vamos lá. Estamos chegando. Tabatinga, Mococa e Castanha. Chegando, vai lá, Lulu. Tá chegando, Lulu. Dá uma olhada na mansão ali em cima ali, ó. Chegando na esquininha. Lá que você chegar na praia, você vai ganhar um prêmio. Ganhar um prêmio. E aí, Lulu, tranquilinho? Reta final, praticamente chegamos. Brincando ali, ó, descansar.
visualização. Demorando aí pra voar porque não tem ninguém lá, não tem barulho. Até criançada brincando. Criançada bem cantada. Vamos lá, Lu, gravando, hein? Vamos ver se você consegue pegar o barbado do peixão. É, ele beliscou? Parou de puxar, né? Só uma puxada? É, quando fisgar é porque... Quando fisgar... Isso! Quando fisgar ele continua... Só tem que discernir aquela parte que a chumbada corre no chão, né? Ele não é peixe. Entendeu? É, então, quando é peixe, então daí você para. Para de recolher, deixa ele um pouquinho, deixa encostar no chão. Então, não sei se a câmera vai pegar, mas tem muito peixe pulando. Aí com o reflexo do sol, ó, olha quanto peixe pulando. Peixinho, né? Olha aí. Pera aí, ó. Olha aí. Para o vento. Viu quanto? Muito. Então, caiu do ninho de peixinho, ó. Que quer? Vamos lá. Será que vai pegar na tela da TV? Olha quanto. Legal que pega o reflexo do sol, né? Dá pra ver.
baixa por causa do reflexo todo. Ah, vai passar lanche, a gente vira de frente pra ela, viu? Não, do outro lado. Só do esquerdo. Isso, tá bom. Mais direito. Pra lá o pé do outro lado. Agora a gente vai recolher. Vai recolher. Vou ajudar a lua remar pra gente chegar aqui. Olha lá, bastante peixinho, né, Lu?